Como é que é, YouTube? Sejam muito bem-vindos a mais um React Música. Hoje trago-vos aqui, pessoal, uma artista que eu não conheço. Vocês já puderam ver aí pelo título. A artista é Gloria Groove. Ora, eu não conheço esta artista, mas estou curioso para ouvirmos a nova música dela. A música chama-se A Queda. Ora, ela fala aqui na descrição que queria escrever uma canção sobre o quanto a sociedade pode ser cruel e sádica diante de um momento de vulnerabilidade de qualquer pessoa. Bem, vamos então ouvir, porque é uma mensagem poderosa, é uma mensagem que de facto existe. As pessoas criticam e irão sempre criticar-se umas às outras. Toda a gente tem um pouco aquela veia crítica dentro de si, mas o mais importável é o mais importável, o mais importante é sabermos dar uma crítica construtiva e que de facto possa ajudar as pessoas. Não é só dizer, ah, é uma merda, ah, não gosto, ah, não sei o quê. Então, pessoal, vamos ouvir a nova música da Gloria Groove. Antes disso, quero só dar a conhecer o meu canal no Twitch, onde eu faço lives todos os dias. Tens o link aí embaixo, entra lá. Peço-te que deixes um like fortíssimo se gostares deste vídeo, para que ele seja espalhado para mais gente, é claro. E peço que subscrevas o canal para sermos aí mais gente aqui nesta comunidade maravilhosa. Ativa também o sininho, não percas um próximo vídeo meu. Vamos então escutar a nova música da Gloria Groove, A Queda. SB Music. Respeitável público, um show tão maluco. Essa noite vai acontecer aqui. A gente vai armar um circo, um drama com perigo. E nessa corda bamba, quem vai caminhar sou eu. Ei! Muito engraçado. Devo já dizer que eu gosto desta vibe, deste tema do circo. Acaba por motivar o espectador para entender que existe aqui algum tipo de espetáculo, algum tipo de coisa feita, mesmo que seja, portanto, como ela falou, portanto, mesmo que seja alguma coisa maldosa. Venha ver os deslizes que eu vou cometer. E venha ver os amigos que eu vou perder. Não tô cobrando entrada, vem ver o show na faixa. Hoje tem open bar pra ver minha desgraça. De fora dessa, garanta seu ingresso pra me ver fazendo merda. Extra, extra, logo logo o show começa. Melhor do que a subida, só mesmo assistir a queda. Aí provocou pele de galinha agora em mim, pá. Eu não estava à espera. Isto está bonito. Primeiro deixa-me dizer que está uma produção bonita e eu ainda só vou no início. Depois deixa-me dizer que a voz da Gloria Groove é bonita, é uma voz melódica e ela tem jeito para brincar com as palavras e para brincar com a música. Olha só isto. Na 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 na
gosto muito desse beat da caixinha de música por trás. Olha, olha. Top. Que top, mano, como assim? Gostei imenso do tema do circo. Acaba por ser um tema alusivo a um espetáculo a que, de facto, portanto, alguém veio ver um espetáculo, digamos assim. Normalmente as pessoas, quando criticam os artistas, acabam por esquecer que as pessoas são humanas. É a mesma coisa que, por exemplo, quando tu ligas para um call center e falas mal para a pessoa que está do outro lado a atender a chamada. As pessoas simplesmente descarregam, pensam que conhecem, acabam por ser muito, muito maldosas. Aqui é a mesma coisa, acabam por não tentar conhecer tanto o artista e julgar pela música que o artista faz. Achei muito engraçado a brincadeira que foi feita com o circo, comparando a um show, um espetáculo de horrores, digamos assim. Teve lá também algumas referências a zombies, por exemplo, ela tentar escapar pela escada. Pá, gostei bastante. Tem uma mensagem muito forte. Já adquiri o... Como é que é? Já adquiri o show para me ver fazer merda. Melhor do que assistir o espetáculo é assistir a queda. Ou seja, as pessoas gostam do entretenimento, mas gostam muito do drama. Gostam muito de... Não sei, de pensar que têm controle. E acaba por, portanto, acabam por ferir muitas vezes as pessoas com certos comentários e com certas coisas que se dizem. Até mesmo eu, quando faço estes reacts, eu quando faço estes vídeos, também acabo por ter medo de que os meus comentários vão atingir alguém diretamente e que as pessoas se sintam mal. Claro que esse não é o meu objetivo é ajudar os artistas, é motivar os artistas e ao mesmo tempo trabalhar também com coisas que eu gosto de fazer e ouvir. Bem, malta, espero que tenham gostado da música. Muito obrigado por teres assistido este vídeo até ao fim. Se gostaste, vai ouvir mais uma vez a nova música da Gloria Groove, A Queda. Mete também no teu Spotify, a bombar. Peço-te aí um like fortíssimo se gostaste do vídeo. Subscreve o canal e eu vejo-te aí numa próxima, mano. Um grande abraço. Mano Rix, fui!